Tribunal Recurso notifica ona Parlamento Nacional kona lei responsabilidade Presidente da República. Presidente do Parlamento Nacional Aniceto Guterres Teten, Tribunal Recurso notifica ona Parlamento e halo rangu valo fulanjune kona lei responsabilidade Presidente da República ne antes ne'e Presidente da República julgara mo'erta husi Tribunal Recurso atu halo revisão preliminar. Claro, se né, não diploma Parlamento, não né, né, Quando o né, presidente da República, ou oh, se é dito, uh, uso de fiscalização para o tribunal, né, be, be. se diploma do Parlamento, não é nenhum. Primeiro instituição, reta né, é notificação, é o Parlamento. Também. Nem tem que pronunciar. Não pronunciar.

Lei responsabilidade ne, hamutu artigo 129 do regula da República, banhira hala violação grave ba obrigações constitucionais no banhira chefe de comete crime ruma durante halaoknar hanesan chefe de Tambane presidente da República José Ramos ta hatopedi ba Tribunal Recurso e a nem fulan ne, ho di halaver revisão preliminario ba constitucionalidade husi lei ne rasik. A simenis ben